Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. É o seguinte, mano, acabei de sair ali da cadeia ali, mano. Acabei de sair. Chamei táxi, chamei Uber, não tem uma alma. Então eu vou ter que voltar a pé, velho. Acredita? Olha como é que eu tô mancando, mano. Eu não sei o que que deu, mano. Eu entrei lá na prisão de boa, saí mancando. Eu não sei se eu tropecei ali em alguma coisa, naquela hora que eu tava carregando a caixa lá, vocês lembram? Eu entrei bom, bem, fiquei ruim lá dentro da cadeia, mas do nada. Então, sei lá, mano. Agora daqui eu tenho que ir lá pro hospital. Primeiro eu vou pegar a moto e depois eu vou pro hospital. Vou ver se eu vou tentar trocar aquela moto, vou vender ela, trocar ela, comprar outra, porque aquela ali não tá dando, não. Eu vou ter que fazer outras coisas aí. Então, assim que eu se eu chegar lá pegar a moto e ir pro hospital, eu volto com vocês. Demorou? Eu bati Calma, nele. calma! Ele tá atrás do carro. A polícia! Oxê. Quer uma carona? Aceita, hein, senhor. Entra aí, entra aí! Calma aí. Cidadão, o que houve com o senhor? Eita! É Calma, aqui no senhor. ônibus. Que ônibus? Olha o ônibus aqui! Oxi, tem ônibus aqui não, tio. Tu não tá vendo ônibus aí, não? Não, senhor. Tem um ônibus aí. Todo mundo descendo do ônibus agora, vamos. Vá um pouco pra Todo frente. mundo. Todo Isso. mundo. Descendo com a mão na Perto. cabeça, vamos. Oxi! Descendo com a mão na cabeça, vamos. Nossa, Vamos tá tudo. lá, vamos, por gentileza. Desce com a mão na cabeça, Gui. Vamos, todo mundo. Nossa, tá Na mão dando na ruim cabeça. aqui, velho. Vamos. Tem um ônibus aqui, velho. Eu não tô vendo nenhum ônibus. Rapaz, você tá com bastante multa. 20 mil de multa, Tô indo rapaz. lá pagar, senhor. Ih, rapaz, agora passou. É porque eu da tô bem hora, viu? longe, né, Passou senhor? da hora. Passou Eu tô da bem hora. longe aqui, né, senhor? Os senhores dois estão liberados, ok? Ok, senhor. A gente pode esperar o. Pode encostar lá, ó. Tô ali, por favor. À vontade, à vontade. Os senhores podem muito bem esperar ele. Ele só vai estar recebendo uma guarda de rotina aqui, tá ok? Ok, senhor. Vocês aguardem aí. Tô meio cansado sem fôlego. O senhor pode estar virando aí, por gentileza? Sim, senhor. Colocando as mãos na cabeça, onde eu possa ver. Obrigado. O senhor tá com algo de lícito aí? Não, senhor. Maravilha. Abre as mãos aí, por gentileza. Tá realizando uma revista básica no senhor? Correto, senhor. Com licença. Tranquilo, cidadão. Pode abaixar as mãos aí, cruzar os braços, tá ok? Correto. Qual que é teu nome? Tonhão. Ok. Será que tem identidade fazendo, por favor? Correto. Ah, certinho. Obrigado. Maravilha, cidadão. Eu tava fazendo a caminhada aqui só, senhor, na estrada aqui. Maravilha. O senhor tá acompanhando esses cidadãos aí? Não, senhor. Ah, tá ok, tá. Certinho. Opa, algum dos senhores aqui tem antecedentes criminais? O senhor aqui de cabelo azul, o senhor tem? Tenho sim, senhor. Só tem de quê? Então, me acusaram injustamente aí, tô recorrendo na justiça, senhor. Sim, de quê, senhor? Eita. De assédio, senhor. Assédio, correto. Mas tá na justiça, né? Tá na justiça, senhor. Não Oxi. Fiz nada. É, dá uma verificada no banco de dados lá, por gentileza. Positiva, com licença. Só acompanha o Steve aqui, ó. E passa a identidade pra ele, por gentileza. Positivo. E o senhor, como é seu nome? Tonhão. Seu Tonhão, você tem passagem? Será que, por gentileza? Tá me entregando. Sim, senhor. Tem de quê? Carga ilegal. Carga ilegal? O que você portava na carga, senhor? Aqui é a pico, pô. Maconha. Ah, correto. Aguarde só um momentinho aqui, só pra ele verificar também seu antecedente criminal. O senhor cumpriu certinho? Correto, também? Senhor. Sim, senhor. O senhor também de cabelo azul? Eu já cumpri minha pena, senhor. Positivo, só aguarde só um pouquinho aí. Ok. Tá que pariu, mano. Já começando daquele jeito, hein, mano. De novo. Ok, senhor. Rapaziada, só questão de segurança pra vocês e. Sim, senhor. A população, correto? Positivo, Steve. O time de azul aqui. Ué, eu vou pegar a ponga nesse caminhão, nesse ônibus aqui, velho. Ele realmente possui aí pra sede, tá ok? Positivo, okay. Verifique daquele rapaz ali também, ó. Isso foi preconceito com a dança do funk. Eu sou dançarino do funk. Aí eles pensaram que eu acedi, mas não acedi a ninguém, não. Tá, tá certo. Rocha lá no ônibus lá de novo, lá. Toma com sua identidade aqui, aproveitando. Maravilha. Senhor aí, Tonhão da Silva, né? Correto. Maravilha. Aguarde um momentinho aí, por gentileza. Pega com sua identidade aqui novamente. Vamos aí, senhor. O senhor não tem não, né? O senhor aqui. Obrigado. Correto, o senhor vai passar também a identidade pra ele lá, pra ele verificar. Já pegou, bom, pra gente utilizar o número de RG. Caralho, mano. Pra se ferrar, foi esses caras que me prenderam, foi não? Foram eles. Ixi, mano. Eu já até esqueci a voz dos caras. Positivo, Steve. O mesmo aqui possui antecedentes criminais. Certinho, cumpriu tudo certo. Pago, cumpriu, cumpriu. Tudo certo. Positivo, verifique desse rapaz aqui também, aqui, ó. Tranquilo. Mano, eu vou com esse ônibus antes de ver com a cidade, não vou andando até lá não. Quantos comandantes? Os senhores aí não podem dar uma caroninha não? Felizmente não. Os senhores aí do ônibus aí? Ah não, do ônibus, do ônibus. É, então, já tava no ônibus aqui, mano. Eu dei que tava dando carona até a cidade. Dá uma carona pro rapaz aí. Pô, dá uma caroninha até a cidade aí. Vou no seguro lá pro móvel.
Cuidado aí, hein, ó. O retro tá tudo quebrado aí, ô motorista. Isso. Passa lá na mecânica lá e coisa aí, porque senão a chuva vai acabar te atrapalhando sua visão aí. Tá bom, vamos causar vambora, tio, vambora. Quero ir embora. Boa viagem, tá? Ah, tudo, mano. Obrigado, senhor. Caralho, eu não tava vendo o ônibus do nada, agora apareceu um, velho. Miado, hein? É, quase deu ruim aí, hein? Quase deu ruim. Vixe, mano. Eu não queria falar nada não ali, velho. Cadeia do caralho, tu entra bem, sai ruim. Pô, saí todo quebrado, parece que os policiais me deram um soco lá. Os caras tão rodando aí toda hora, mano. Tá foda esses caras. Você quer viajar tranquilo? A gente pegamos o busão, mano. Pelo menos a gente tá voltando de busão, não tá voltando mais a pé. Rapaz, a gente ser parado mais ali na frente, de novo, mais uma abordagem. Vamos ver, tomara que não. Ah, a gente tem porra nenhuma também? Deixa eu parar. É, já foi, já cumpri a pena já. O ruim é o dono do motorista, o dono aí, que pode pagar muito por causa dos vidros. É, quebrado. Como é que você conseguiu quebrar todos os vidros ali, mano? Não, um carro me fechou na rodovia. Ah, sim. Os americanos tá revoltado, cara. Vamos lá, guys, vamos lá. Eu tenho que vender, mano. Vocês não estão afim de comprar uma motinha, não? Eu tô afim, mano. Aquela bis. Oxi, alguém ficou pra trás aí, motorista. Oh, o cara já tá ruim ali, mano. Quase que... Esqueci de botar o cinto. Caralho, voei do espelho do... Voei do... É... Ele passou no buraco ali, você tava sem cinto, já era. Você, ô motorista. De boa, mano. Você vai valeu, aqui já. Que é o final? Isso, o final também é aqui no hospital. Ô, valeu, do cabelinho bom. Verde. Quanto é que ficou aí? Tem como vender valeu. Tua moto, não? Tem, pô. Tô precisando de uma moto. Quanto é que ficou aí, motorista? Não, tá tranquilo. Eu tava fazendo a minha viagem mesmo. Ô, louco. Valeu. Valeu, obrigadão, hein, motorista. Bom trabalho, né? Vambora lá. Bora lá. Tem que ir lá pegar. Porra, vai ser complicado, hein? Será que tem como a gente... Tinha que ir no médico, né, mano? Mas... Com a vida muito. Por aqui, acho que não vai. Com a fadiga aqui. Tem que ir no... Lá direto no médico lá. Ah, acho que dá pra subir ali. Por aqui, será? Vou no médico, mano. Tem que curar. Eu vou vender a moto pra esse cara e vou comprar uma outra, mano. Isso aí é o quê? Tem que ser pela aquela escada aqui, ó. Da direita. Ah, pior, vai estar a escada aqui. Tomara que tenha gente aí, né? Pegou quanto de multa aí? Minha multa foi R$7,90. 1.900. Os caras me deram 20 mil. Você tá doido, mano? Eu não vou pagar agora, não. Você pagou os 20? Não, não. Vou pagar agora, não. Vou lá pra... Só quero um... O que você fez? Cara, por incrível que pareça, mano, eu tava fazendo uma dança ali na praça. Os caras me acusaram de assédio. Impressionante. Eita, porra. Incrível. Não pode mais ser funkeiro. Aí você tem que pagar 20 mil pra sair? É, um assédio, né? Não, 20 mil de multa, foda. Mano. Cumpri 10 anos lá. Caralho, a gente fica 10 anos, tem que pagar 20 mil? Puta que pariu, mano. Você ferrou nessa, velho. É, não tem como, né? 5 pessoas me acusando. Aí, tem médico, tem médico. Rapaz, tem médico e tem a minha. Cuidado pra você ser preso de novo. Caralho, que lindo. É. O carro. Aquele carro ali. Ô, é o Jeep. Ei, ô, ministro, o menino tá xingando aqui. Ah, Jeep Renegade. Ah, esse filho da puta tem aí. Tem médico aí? Tem. Me acompanha os dois aqui que estão feridos. Eu falar muito de você, Tonhão. Já é? Eita, porra. Já é, mano. Médico ali? Tá vendo? Sou médico. Só tem que acompanhar ali a doutora, por favor. Também sou médico, vai, mano. Tranquilo. Você precisa de ajuda, alguma coisa, não, né? Porra, eu nem falei meu nome, porra. É, tô precisando um pouquinho, tô marcando. Tá faltando dinheiro aqui pras cadeiras de roda. Ô, oh, não anda com esse cara aí não, viu? Sei, vocês tudo fica me acusaram erradamente. Anda, cabelinho azul. Só os dois que estão machucados entram aqui comigo nas macas. Quero nem papo com essa família aí. Relaxa, azulzinho, nós estamos de boa agora. Tá de boa agora, né? Já cumpri minha pena lá. Agora tá de boa. Deita aí. Vou te aplicar um soro com a agulha mais grossa que eu tiver. Ai, não, agulha, eu... Só nele, eu só eu nele. Tenho fobia agulha, eu tenho fobia agulha. Tenho fobia. Vixe Maria, aí é complicado. Olha, eu vou pegar aquela agulha lá de pulsão, aquela que é grossa que parece um dedo. Caralho. Que isso, precisa de não, sinal. Mas é pra ele, pra você eu pegar aquela... Ah, pra ele sim, aí... Pegar aquela fininha lá. Não, mas pode aí pode dar no cabelo não, em verde também, cara, pode dar. O cara parece gente boa, o cara parece gente boa. Mas o que vocês estão sentindo? Qual é o sintoma do senhor? Ah, não sei. É uma coisa meio que eu não sei explicar porque eu entrei bem e saí da prisão. Entendi. Uso de drogas. Não, eu não usei nada. Isso aí não. Acontece muitas vezes. Recebo muitos clientes. Ou então, é a comida de lá também, eu não sei. Então, eu tenho uma explicação aqui. Tava carregando. Pacientes assim. Aplica um soro com glicose pra ele, mulher. Me forçaram a carregar algumas caixas lá dentro, aí eu tô com as dores nas costas aqui no joelho. Ah, então peraí. Deixa eu pegar ali um soro diluído com relaxante muscular pra aquele ali. Peraí. Aqui é bem simples. Eu lido com situações assim no dia a dia, uso de drogas, apliquei glicerina no sangue, daqui a pronto. Pouco você vai estar bem. Ah,
mas eu não uso, rapaz aí, deve ser usuário. Não, eu sou usuário não. Doutora Fernanda, eu coloquei aí um sorozinho, esse é pra você aplicar. O cara tá debaixo da cama, velho. O cara tá debaixo da cama. Pode deixar que nesse aqui eu vou usar a agulha mais grossa que eu tenho aqui. Eu coloquei já e a de pulsão, viu? Ih, rapaz, vai dar ruim aí. Quando tiver entrando a agulha, avisa. Tá entrando, bem devagar. Ai, tá... ai. Seja forte, seu menino. Ô, oh, Michelão. Ai, cara. Olha isso, nem doeu. Maria, já foi, já foi? O bichorão é homem. Ah, já foi? Já foi, eu mesmo bichorão mesmo. Aqui foi tão fino que eu nem senti ele entrando. É, seu Tonho aí é forte. Já tá acostumado, né? Ih! Não, você é louca, tio. Tirou saco. Deixava aí, ô. Aqui, acho velho. Que já tô bom, hein? Ô, velho! Ô, velho! Ah, tô escutando a voz do velho, né? E aquele velho todo. Quando o soro acabar, só pode levantar. Aí. Aí. Aí, show de bola. Bom, o remédio é bom, hein? Eu fui como eu disse, né? Apliquei aí um remédio no seu soro. O senhor vai sentir umas náuseas se o senhor tiver usado mesmo droga. Não, não tem assim. Nada disso não, senhora. Tá, mas se o senhor sentir náuseas ou dor de cabeça, dor no corpo, eu vou estar passando um medicamento pro senhor comprar. Correto. Aqui, o acho senhor... que é um medicamento. A última vez que eu vim aqui, o médico passou um medicamento também, pra dor. Aí vou... Mas esse aqui eu vou passar uma receita diferente. O senhor vai na parte e tem produtos orgânicos naturais da farmácia. O senhor compra esse chá aqui, que esse chá é muito bom, chá de picão. Esse é muito aí, bom. Aí o senhor bebe ele, se o senhor sentir náuseas, dor de cabeça, dor no estômago. Mas faz efeito rápido mesmo, chá aí? Bem rápido. Se beber quente, melhor ainda. Assim, entra rasgando a garganta, né? Mas depois que acostuma, é só continuar no glute-glute. E é de quantas em quantas horas? Quero que eu não precise desse remédio. É isso, na hora que o senhor sente náuseas, dor de cabeça, dor no corpo, o senhor esquentar um chá e tomar um chazinho. É. Correto, correto. Tá bom? Esse aqui... Tá bom, muito obrigado. E o rapaz aí, já tá ruim ainda? Esse aqui acho que vai tomar um de piroca, mulher. Como aquele é que eu posso sair daqui já? Quando o senhor acabar. Acaba no senhor aí, te acalma. Rapaz. O senhor acabou? Correto, obrigado. Não, vou te esperar lá, mano. Vou esperar na hora da moto. E tomar mais cuidado com as coisas que vocês usam, injetam. Na garagem. Consumem. E aí, rei da Gucci? Vamos lá fora lá, mano. Caralho, que bagunça, velho. Chá de picão, caralho, filho. Você tá doido? Vambora, já tô bem já tô andando normal. Pô, segunda vez que eu venho aqui já, velho. Vou esperar o rapaz sair ali, mano. Esperar ele aqui fora aqui. Ixi, mano. Aí, bora lá. Tem motinha dos caras aí, mano. Tem um pé aqui, ó. Acho que é pra nós estacionar, né? Não sei. Paraíba. Ixi, ó, moto, mano. É proibido Paraíba. Deve ser. Calma aí, cadê? Calma aí, só um segundo. Ai, meu salto! Ô, rapaziada. Oi. Eita, tá. Foi meu salto. Opa, fala mesmo, cidadão. Ei, ô, derrubaram a moto. Vocês têm. Você tem experiência em vender carro aí, mano? Qual o papelado que eu tenho que passar pra esse cara aí, se eu quiser vender? Um VEGS, V-E-H... Como é que é o nome do papel? VEGS, V-E-H-S. Ah, pode crer, mano. Valeu do capacete. Aí, vambora lá, mano. Vou dar uma corridinha até corrida lá. Corrida pra melhorar. Vamos vender pro cara aqui, eu nem falei o valor ainda. Ele quer comprar, né, velho? Aproveitar. Eita, que é? Mandou você tomar chá de picão também? Não, de piroca. Eu já tô bem. É? Puxa. Faz efeito rápido. Aí, deixa eu te falar, o preço aí, ó, pra você eu fazer, irmão. Eita porra, o cara quebrando ali, mano. Fala aí. Parada é o seguinte, lá na loja essa motinha aí tá custando 5 pau, tá ligado? Uhum. Pra você eu fazer então por 3, tá de boa? Porra, beleza, mano. Vai me adiantar, vai me adiantar. Tá certo. Vamos. Tá certo. Você vai fazer aqui mesmo a parada? Deixa eu pegar a motinha ali e esperar o rapaz aí. Te ajuda aí, mano. Aqui? Não tem nada, mano. Ah, tá. Só daí tem quantos quilômetros rodado? Ah, é pouco quilômetro rodado, pouquinho. Você tá, tem dinheiro na mão? Tô com dinheiro na mão, não. Tem que ver a hora, né, na verdade. Demorou, calma aí. Ih, vai fechar agora. Nossa, tem que arriscar sem capacete, mano. Isso aí vai dar ruim, hein. Nossa, não vai dar, mano. É 7 horas que fecha? 18. Putz, aí quebrou, mano. Quebrou muito. Vê ali, deixa eu ver. Pô, o pessoal do banco tem que deixar o caixa liberado. Ah, qual é? Fechou agora, tem que deixar o caixa liberado. 18 horas, é. Porra, aí quebra pra caralho, mano.
até esse negócio. Ou do cabelinho verde. Chegar o horário. Eu vi lá que tu mexe com as paradas erradas lá. Nada, mexe com esse mar não, mano. Tá doido. Experiência ruim? Porra, velho. Tive que tentar dar fuga com essa bosta aí. Mentira, não acredito. Não, não é bosta, ela é boa. Comprar dar fuga é impossível, cara, com isso aí. Nossa, eu consegui, mano. Só DMX. Que pegaram na reta e me fecharam. Aí não teve como. Mas eu consegui aí, um tempinho. Um contato aí que. Tá, tô pra entrar numa organização aí. Se eu quiser. Crer, mas essas paradas é foda, mano. Essa parada é complicada, né? Mas é. Então. Primeiro eu vou tentar pegar uma casa. Já aí que eu fui fichado, né? Fui fichado já era, cara. Minha vida já ficou meio ruim. Agora não vou poder pegar um trabalho horário. Fechou. Honesto, ferrou, nem nada. Mano. Aí um primo meu me chamou pra organização aí. Eu vou entrando. Sabe qual que é, né? Que é do vermelhinho. Ah, pode crer. Eu dei uma passada lá pra ver se tinha casa, mas nunca acho ninguém lá, porra. Se eu der uma passada lá, vou ver se tiver lá e a gente dá uma volta lá. Pode crer. E essa moto aí, como é que os caras estão lá por agora? Cara, nesse momento acho que sim. Tô até querendo ir pra lá, na verdade. Por isso que eu queria pegar a moto do senhor. Eu tava querendo comprar uma casa, tá ligado, porra lá. Ué, vamos pra lá então, vamos ver essa parada aí. Bora lá. Bota o capacete aí, tem um capacete aí, embaixo de você. Te falar, seu Tonho. Eu não tenho, não. Não tenho capacete, não. Aí, como é que eu faço? Tem que pegar a senha 48 aí embaixo aí, ó. Do banquinho. Você bota que ele vai abrir. Agora acho que foi, hein? Essa moto é tecnológica, hein? Exatamente. Tem que botar a senhazinha ali, né? Vai na manha. Quero voltar pra lá, mas não. Ah, não. Mas aqui eles dão multa. Eu não vou prender porque passou sinal, né? Não, mas eu não posso ser parado por eles, não. Tô com a multa de 20 mil aqui. Nossa, aí quebrou, mano. E onde é que você tem que pagar essa multa? Ah, não sei, não faço a mínima ideia, eu não tenho 20 mil, não. Cara, eu vou lá em cima lá, velho, dependendo se os caras conseguirem parcelar, velho. Aí eu pego a casinha lá, se eles não parcelar, eu vou vender pra esse cara aqui. Ruim que o banco tá fechado, né, velho. Então vamos aproveitar isso. Ó. A polícia querendo vir atrás de nós, quer ver? Ó. Ah, mano, a polícia vai vir atrás da gente, velho. Isso é disso. Ai. Opa. Cuidado, cara. Nem ouvi os caras falando que é pra descer. Os dois. Mano. Calma, calma. Na cabeça, cara. Os dois aí, encosta lá na parede, um do ladinho do outro, vai. Correto. Algum de vocês porta no armodroga? Não, senhor. Tô indo pra onde? A gente tá andando por aí. Vê se acha emprego. Tá querendo conhecer emprego aí, senhor. Beleza, indico eu vou estar revistando os senhores, tá ok? Correto. Pô, segurando aqui, tá essa moto. Né? Moto é minha, senhor. Posso saber o que o senhor tá portando, uma faca? É segurança, senhor. Só por segurança mesmo? Exatamente. Beleza, você pode abaixar a mão aí e pode cruzar o braço. Faca, velho, legal, filho. Só também aí, pode ir. Posso abaixar aqui, senhor? Pode abaixar a mão, virar de frente pra mim e cruzar o braço, por gentileza. A moto é do senhor ali que o senhor falou, né? Exatamente. Só pode vir aqui que eu só quero dar uma olhadinha no banquinho dela, por gentileza. Correto, senhor. Tem passagem? Eu tenho sim, senhor. Pelo quê? Me denunciaram aí de... Esqueci o nome, senhor. Pera aí, vou ter que lembrar. A7, se eu não me engano. Tá certo, senhor. Pode ir voltar lá pro seu cantinho lá. Oi, senhor? Trabalha com quem agora? Ah, no momento nada. Porra, tô em busca de um emprego aí, né? E você, caralho, tô muito... Ah, no momento nada também, senhor. Como eu falei pro senhor, a gente tava indo na agência aí pra ver se tem algum emprego sobrando pra nós. Tem passagem? Sim, senhor. Pelo quê? Carga. Sei. Então os dois aí, né, estão planejando o que aí? Planejando o que, senhor? Eu não quero essa vida pra mim, não, senhor. Tá acusado injustamente. Mas tá em busca de emprego aí, vocês? Exatamente. Sim, senhor. Vou até pedir desculpa à família toda lá, pelo ocorrido. Porque na cidade não pode dançar funk mais, né? Tá bom então, senhores. Os senhores estão liberados aí. Uma boa noite aí pros senhores. Boa noite pros senhores. Obrigado aí, senhor. Bom trabalho. Qualquer coisa, só chamar. Correto. Espero que vocês arrumem um emprego e mudem de vida. Sim, senhor. Obrigado. Caralho, velho. Agora quebrou, mano. Coloquei o cinto dessa vez aqui. É, tipo, essa moto também, ela tem um sistema de cinto. Caralho, foda, mano. Ainda bem que eles não mexeram na sua multa, hein. Porra, eu fiquei com muito medo disso, mano. 20 mil não é 20 reais, né, mano. Os caras iam te prender de novo. Os caras aqui dão muito enquadro, mano. E essa moto aí também, pô. É, chama um pouquinho também. Não é bom, não tem nada ali. Cara, não abismo, deixa eles parar, mano. Enquanto não tem nada. Não dá nada. Parar não, o nome do senhor é Tonhão, né? É, qual que é o seu nome? Ele. Meu é Periquito, mano. Eita porra. Pode chamar Zezinho, na verdade, né? Pode crer. Periquito é um apelido aí que colocaram quando era pequeno. Porque meu cabelo é azul de nascença. PM por aí, esse cara. PM tá em todo lugar, mano. Onde que eu vou tem um filho da mãe. Pô, capaz da gente virar uma esquina aqui.
Ah, ó, já passei uma mensagem aqui pro primo meu lá em cima lá. Primo não, chamo de primo, né? Falou que pode subir. Demorou. Só faltava essa, hein? Chegar lá e os caras meter bala também. A vida que tá complicada, hein? Tomara que descomplique, mano. Já tá em busca de uma casa? É, mano. Então, tô atrás de uma casa aí, velho. Eu cheguei hoje na cidade. Pô, pra entrar aqui no. Na cidade é meio complicado, hein? É, foda, foda. Os caras. Passei lá pela alfândega, meu amigo, é tanto alfândega de pergunta que tinha lá. Exatamente, é por isso que é raro entrar a pessoa aqui na cidade. Sim, sim. Mas eu acabei fazendo a faculdade e eu consegui passar nessa prova aí. É, aparentemente você tem que ter estudo pra entrar aqui. Sim, sim. Se você não tiver um muita pegadinha bom, também nas perguntas dele. É, você tem que ser palhaço às vezes também. Não sei nem o que eu tô falando com esse cara. É aqui, por aqui por perto tem PM? Acho que não, né? Aqui não. Se tiver por aqui, pô, vai ter que prender mesmo. É, mano, acho que o cara deu bolo, enfim. Acho que esse amigo só deu bolo, hein? Não tô vendo nada. Será, mano? Ele tá por aqui. Ih, mano. Melhor a gente sair vazado, hein? Meu Deus do céu. Descer, senhor. De novo, velho. Meu Deus. Descer, senhor. Vai, de novo vocês aqui, mano? Ah, tá conhecendo a cidade, senhor. Conhecendo a cidade, né? Beleza, vamos ver se vocês estão conhecendo mesmo. Correto, senhor. Não tem nada não, senhor. Tem nada, senhor. Os caras de vocês novo. Vocês estão doidos, mano? Vim pra cá desse jeito? Ô, é, senhor, a gente tá conhecendo, que eu quero não morar também. A gente pegou a rodovia ali, então, a gente acabou descendo aqui. Eu sou novo aqui, eu nunca entrei aqui, senhor. Vieram pegar o quê? Não, vai, descruza os braços aí. Pode ficar normal vocês dois aí, vamos trocar ideia agora. Beleza. Não, mano, vocês estão na favela, vocês entram aí na favela. Teve troca de tiro aqui, ó. Não faz nem 10 minutos que a gente trocou tiro com o maluco aqui. Então, a gente tava na rodovia ali em cima, assim. A gente acabou descendo essa aqui, a gente falou, ixi, mano. Aí quando a gente viu, a gente tava aqui. O senhor pode ver que pra lá, ó, tem uma entrada, tem um monte de casa bonita. Aí vem parar nessa rua aqui, é cheio de favela, não entendi nada. É, se o Tonhão aqui tá procurando aqui casa comigo. Exatamente. Vocês vieram comprar casa aqui então? Não, a gente tá pesquisando casa. Exatamente. Entendi. Aí aqui os caras tromba vocês aqui, leva vocês, faz sequência. Então, mas vocês. Aí eu não sabia que era uma favela. Isso. Agora vocês sabem, né? Ah, agora a gente sabe. Sim, a gente já tá sabendo. Mil desculpa aí, senhor. Vocês não vieram pegar nada aqui? Senhor, pra você ter noção, eu cheguei hoje da cidade aqui, no aeroporto e tudo mais, eu tô querendo até conhecer a cidade, eu acabei me enfiando aqui com o senhor aqui, ó. Como é que você vai conhecer a cidade sem dinheiro? A moto aí, senhor. Ah, então o senhor aqui tá dando carona pra ele ou vocês são amigos? Como é que é? É, a gente conheceu aí no meio do caminho, tô dando uma carona no cara aí. Ele tá se conhecendo, senhor. Beleza, então. Só vou dar outra olhadinha aqui no bolso de você pra ver se vocês não pegaram nada aqui, beleza? Correto. Puta que pariu, velho. Pô, carai, dois desempregados. Três batidas. É, senhor. Por enquanto tão conseguindo manter essa moto. E depois, como é que vai ficar? Não vão tentar arrumar um trabalho não, em vez de estar procurando casa sem dinheiro. Mas como é que eu vou procurar emprego 2 da manhã, senhor? O banco tá fechado, senhor, tá tudo fechado. Então vocês agora entenderam, né, qual é o contexto, né, que 2 da manhã a gente vê 2 malucos de moto na favela, vocês entenderam, né? Ah, sim, deu pra entender. Beleza. Só mais cuidado aí, porque os caras que trombam vocês, faz você de refém aí, já sabe, né? Sim, sim. Beleza, pode o senhor aí, que é o que tava pilotando, pode pegar a motinha e pode ir embora aí, uma boa noite, senhores. Toma mais espero cuidado, ver aí. Vocês em um emprego daqui uns dias, viu? Sim, tô descendo senhor. Aqui a faca. O outro vai a pé, porra. Coloquei o cinto aqui. Fala nada não, fala nada não. Caralho, 3 batidas, velho, em um vídeo, velho. Tá de sacanagem, mano. 3 batidas em um vídeo, velho. Vixe, mano. Porra, mano. 3ª batida, velho. Vai tomar no saco. Caralho, mano. Vou bater o recorde hoje, aposto. Puta que pariu, mano. Porra, esse cara arrumou o seu também, mano. Porra, ele. Caraca. Na hora que a gente tava dentro da favela, ele falou: PM tá aí. Puta que pariu, calma. Ele tu viu que eu ia avisar? Porra, na hora que você. Provavelmente você ia falar, os caras chegou. Na hora que eu ia falar, eu já fechei o bico, mano. Mas ele tá pra falar? É, eu achei ele salvazado de lá. Pô, a polícia toda hora bate ali, cara. Foda-se, é complicado morar ali, seu Tonhão. Quer morar ali, seu Tonhão? Ah, mano, é o único lugar que tem pra morar, pô. Valor baixo. Quero arrumar um emprego também, mano. Não consigo. Na verdade, eu não conheço nada, né? É, você tem que ir no local, ver o que você gosta de fazer e vai fazer, irmão. Tem um lixeiro. Lixeiro é bom pra ganhar uma grana, mano. Já fez lixeiro? Já trampei. É, vamos lá pra frente do banco lá, esperar um pouquinho, já vai. Vai esperar pegar essa motinha pra me dar um rolê.
Aí você vê com esse cara aí, velho, que hora que ele vai... Não, eu posso até pegar o número do senhor aí pra poder te dar um toque. Quando estiver limpo ali. Chegar na cidade lá na praça. Lá no banco. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, eu tô... Pra mim tá marcando 8:30, mas eu não sei se tá certo isso aqui. Não, deixa eu ver o celular rapidão. É, 3:30 da manhã. Eu vou ter que chamar um advogado. Tá se tornando pessoal já. Esse cara aí é... Ele falou que deu troca de tiro ali, pô, por isso que ele estava ali. Uhum. Essa favelinha também aí não é muito boa não, vou te falar, hein. Ah, cara, depois... Mas se você não tiver nada, não tem problema não, velho. Pode ficar lá. Dá uma guardada aqui, né? Quer estacionar ali certinho, não? Aí, agora eu vou esperar, mas você sabe por que essa árvore tem uma galinha pendurada aí, velho? Não faço a mínima ideia, mas chega aí. Sabe o que é esse cara aqui? Olha o cara ali, ó. Aí, aqui, ó. Aí já era... Eita, porra, agora que eu tô vendo ali, velho. Cara, tem um cara deitado aqui, velho. Caído de bêbado aí essa porra. Oferendo essa porra, hein? Vamos ver. Que banquinho que demora, velho. Porra, vocês vão parar nós também. Tô tranquilo, mano. Mas aí, os caras não me pegaram, tô com 20 mil em multa. Aí é foda, eu tenho acho que 1.900, não sei nem onde que paga. Aê, bora lá que vai. Bora lá. Vambora. Aí, aleluia, vamos vender. Vamos vender aquela motinha. Aí é 3 pau aí, eu olhei pra você lá, a motinha. Já tô no bolso aqui. Agora como é que eu vou vender pra esse cara? Eu não faço ideia, mas nunca vendi nada, velho. Vai até combinar com o meu cabelo, sim. Não que seja interessante. Pode crer. Deixa eu botar aqui. É, tá, peraí. Tranquilo. Oi? Aê, boa vez. Destranca ela aí. Peraí, tem que aprender a tecnologia aqui, é diferenciada. É aqui, ó. Você vê aqui nesse botão L que tem aqui, ó. No L, sim? O negócio não foi não, hein. Vê se vai agora. Vê se aê. Vai. Ah, pode crer. Tem uma carona pra algum lugar? Ou tá tranquilo? Deixa eu, calma aí, rapidinho, só aí aqui no banco aqui. Deixa eu guardar o dinheiro aqui que eu vou comprar uma cervejinha, mano. Nem sei quanto é que é, eu vendi minha moto, tá ligado? Olha a idiotice, hein. Depositar 12 mil, de boa. A gente tá com 12 mil agora, hein. Motinha foi vendida. Aí, vamos ali na garagem, que né? Que isso, de capacete aí pra não dar nenhum problema. Aí, bora. Tem PM aí? Vou virar a direita aí. Não, pode ir, tá. Sei, né? Do jeito que tá essa cidade. O cara dando empinada ali, pô. É nóis, é nóis. Deixa eu ver uma paradinha aqui. Chega aqui, deixa sua moto aqui. Pode. Ó. Aí mesmo, pode deixar aí. Como eu guardar? Aí, vai ali, guarda ela aí. E não foi, não? Vai de novo. Ah, tá, pode crer, pode crer. Te veio outro, hein? É, pode crer. Aquela ali vai voltar pra concessionária. Vai, tranquilo. Vai. Será que é minha, no aí, caso? Tranquilo, irmão. Essa aí é sua, essa aí é sua. Cadê a borracha? Não dá nem pra entrar. Funcionando não, moço. Dá, mas você tem que destrancar ela aí. Cadê um botão, chefe? É aquele botão ali, ó. Aquele vermelhinho ali, ó. Com a letrinha L ali, ó. Se não tiver funcionando, devolve pro seu João e pega de novo com ele. Acho que ele deu calote, hein? Ele é safado, ele esconde a chave. Eu escondi chave não, no seu aqui, João ali da garagem, ó. Ah, tá. Ah, sim. Como é seu nome, vai lá, moço, vai lá. De cabelo verde? Meu? Exavaz. Ah, seu Bavavad. Você tá tentando tirar a moto aí também? Não, não. Dá pra guardar essa daqui? Rapaz aí. Ah, tá. Dá não. É melhor você deixar encostadinha ali, ó. Aê, tem irmão. Que... Boa aí. Pode usar a motinha agora, tá de boa. Não, ali é outra, seu Bavavad. Valeu, valeu. Nossa. Tá. Vai ficar que ali na sua, não? Não, não. Essa daqui é aquela lá. Vou tentar tirar agora. Faz o seguinte. Aí, agora vai, agora vai. Agora é só abrir aí. E tira de novo. É o seu Bavavad tenta entrar. Seu Bavavad. Vai, Pavarotti, tenta entrar. Tá aí, aí. Ó. Agora isso foi, hein, Pavarotti. Aí, mano. Foi. Pronto. Vou precisar que uma outra pessoa aí entre toda hora. É, parece que aí é. Vai entender, tudo vai entender. Tá assim. De boa. Tchau, pessoal. Bom dia pra vocês. Tchau, tchau. Bom dia, bom dia. Valeu. Valeu, valeu. Mano, valeu. Valeu. Obrigado. Vou ficar por aí. Valeu. Hein? Falei. Faz o seguinte. Ah, tem que pegar seu número. Me dá um toque depois, exatamente. Como é que faz aqui? Pega o celular aí. Adiciona. Esse meu número de cabeça. Isso, vai adicionar aí contato que eu vou falar meu número. Aí, vê se chegou a mensagem pra você. Pode colocar um Zezinho aí. Chegou a mensagem pra você, vem. Chegou no WhatsApp aqui. Aí sim, hein. Foi. Beleza, então. E a coisa te manda um toque quando eu estiver lá já. Tranquilo, tranquilo. Valeu, obrigado, hein. Obrigado pela venda. É, guys, é o seguinte, velho. Eu vou deixar pro próximo vídeo a gente ver esse negócio da moto. Porque eu não sei qual o valor dela. E não sei se tem vendedor no momento ali. Então, eu vou ver o valor dela certinho. Se eu vou pegar mesmo a CG, deixa nos comentários se pega mesmo a CG. Tem que ser uma motinha, né, mano? Carro com esse valor não tem como. E aí eu vou tentar pegar a casa lá nos outros caras lá, mano. Naquele lá não deu, vou tentar no outro. Então deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou. E até o próximo vídeo, velho. Fui.
quero.